Esse aqui é o trem-bala Renfe, da AVE. Ele é da Merrano. E aqui atrás tem uma parte dele que é sem motorização. 2 vagões de passageiro. E aqui a locomotiva com motorização DC. Ela tem iluminação só na frente. A gente ergueu aqui, ó, aqui atrás e a gente ergueu também aqui na frente.